Portela, ou passo a vez primeiro para a deputada Alice Portugal? Não, a deputada Alice Portugal tem a preferência. Vossa Excelência estava um pouco ocupada. Okay, não, ela não. Mas então, a deputada Alice Portugal, Vossa Excelência tem um obrigada, minuto. Obrigada, presidente. Obrigada, Lincoln. Senhor presidente, acabamos de ouvir o desabafo da deputada Clarissa Garotinho. O Brasil assistiu atônito àquelas imagens. Crime eleitoral para ter como consequência a prisão, e Vossa Excelência, como homem das forças, sabe exatamente disso, é preciso flagrante. Quantos estão listados como tendo cometido ilícitos eleitorais e estão respondendo seus processos, provando sua inocência ou não? Mas o que aconteceu com o ex-governador Antony Garotinho, de fato, demonstrou um abuso de autoridade inominável. Tanto que o Tribunal Superior Eleitoral veio em socorro dele, que se transformou em vítima naquele momento. Por isso, eu quero me solidarizar com a deputada Clarissa, com sua família, com o ex-governador, ex-deputado Antony Garotinho, e dizer que, em contrapartida, abuso de autoridade, como cometido pelo senhor Gedel Vieira Lima, que o ministro da Cultura, senhor Marcelo Calero, sai atirando ruidosamente, dizendo que ele o pressionou para garantir que um imóvel, finalizando, seja liberado pelo IFAM, o alvará de construção, nada acontece. Aí, pego no flagrante, com um outro ministro atirando contra ele, e isso fica como mar de brigadeiro, céu de brigadeiro, mar de almirante. Então, senhor presidente, eu quero fazer a solidariedade e, ao mesmo tempo, exigir as providências cabíveis para este caso, que também chamou a atenção do Brasil, em especial em Salvador, na medida que atinge a área tombada do patrimônio histórico nacional na Baía de Todos os Santos. Muito obrigada. Obrigado, deputado. Deputado Lincoln Portela, abre mão. Então, deputado Mauro, Vossa Excelência tem 5 minutos na tribuna, agregado o tempo de liderança. Vou falar agora, tá, Mussolini?